Boa tarde a todos, bem-vindos a esta mais esta mesa redonda da Abraplip. Eu sou Maria Helena Santana e tenho a honra de apresentar os três colegas que participarão na mesa Interlocuções Oitocentistas. Duas das professoras falarão sobre Francisco Gomes de Amorim, outra professora falará sobre Eça de Queiroz, portanto, vamos cobrir um grande período do século XIX. A primeira pessoa a intervir vai ser, diferentemente do que estava programado, e esta pequena mudança deve-se a questões técnicas. A primeira pessoa a intervir vai ser a professora Maria Eunice Moreira, bem conhecida dos estudos literários e portugueses no Brasil, professora titular da Escola de Humanidades da PUC do Rio Grande do Sul, onde se doutorou em teoria literária, é pesquisadora do CNPq, membro do Centro de Literaturas de Expressão Portuguesa CLEPUL da Universidade de Lisboa. Atualmente o seu principal projeto de investigação intitula-se Papéis Nada Avulsos, Brasil e Portugal no século XIX, fontes para estudo da história da literatura brasileira. Um tema bem aliciante. Mas a professora Eunice Moreira, dizia eu, que é bem conhecida não só nos estudos portugueses, mas também da literatura portuguesa, mas também de teoria literária e, em particular, de história literária. Tem volumes importantes publicados no campo da história literária. Outras publicações suas, indicaria Ijuca Pirama das Pampas, o drama de José Bernardino dos Santos, em 2021. Depois, andando um pouco para trás, Retratos de Camafeu, biografias de escritoras sul-riograndenses, Gonçalves Dias e a crítica portuguesa do século XIX, O Berço do Cânone, textos fundadores da história da literatura brasileira. A professora Eunice Moreira vai-nos falar sobre essa na província, e eu pedi então o slide correspondente, por favor. Pedi ao nosso host que colocasse a professora. Então, boa tarde. Muito obrigada à professora Maria Helena Santana por essas palavras tão amáveis, pela apresentação. E eu gostaria de iniciar agradecendo o convite formulado pelo professor Sérgio Nazar para participar desse evento, desse importante evento. E também gostaria de cumprimentar os organizadores do Congresso da Abraplip pela sua dimensão, pela sua importância e pelos resultados já tão positivos que vem obtendo nessa primeira, obteve e vem obtendo, né, na primeira semana e já no início dessa segunda semana deste grande evento. Eu quero também cumprimentar as minhas colegas de mesa, a professora Carmen e a professora Carme e a professora Verônica. E partir então para a leitura do meu texto, que se chama Essa na Província, que é um título, digamos assim, duplo e ambíguo, porque esse província aqui no título tem dois sentidos. Espero que isso fique claro na minha apresentação, e eu começo então lendo uma pequena epígrafe que foi escrita pelo próprio Eça de Queiroz, que diz o seguinte: preciso conselhos, direção, preciso conhecer-me a mim mesmo, para perseverar e desenvolver o bom, modificar o mal ou modificá-lo e disfarçá-lo. A fortuna crítica brasileira sobre a obra de Eça de Queiroz é extensa e variada, mas não isenta de juízos diferenciados e às vezes até mesmo controversos. As avaliações sobre o autor de Os Maias espraiam-se não só por artigos em periódicos e capítulos em livros, formulada na maioria no âmbito da academia,
mas a ela se juntam produções de artistas plásticos e cartunistas que colaboram para delinear o essa que nós conhecemos. Se inicio por esse quase truísmo, isto é, se assinalo a presença da crítica queirosiana desde há muito tempo e em formas e gêneros diversificados, discuto nesse texto outras contribuições críticas que ficaram à margem e raramente são incorporadas à fortuna de essa de Queiroz no Brasil. O objetivo da minha fala será retomar os textos relativos a essa de Queiroz na revista gaúcha Província de São Pedro, daí o essa na província, a partir da hipótese de que os estudos sobre essa foram um dos suportes que garantiram à província afastar-se das águas do regionalismo e tomar posição contra as forças conservadoras que se opunham à necessária inovação literária. Num estudo sobre os leitores brasileiros de essa de Queiroz, Carlos Reis, profundo conhecedor da obra do ficcionista, registra Machado de Assis como um dos primeiros, se não o primeiro, nessa trilha crítica. Se bem que apontam alguns a intolerância com que o criador de Capitu orientou sua análise das obras queirosianas, não deixou Machado de ressaltar a renovação da linguagem do romance proporcionada pelo ilustre português, apesar de registrar, cito, que certos aspectos da doutrina e, sobretudo, da prática naturalista não tinham justificação estética, ou como então, sobretudo, se dizia, verdade artística. É uma citação do Carlos Reis. Essa de Queiroz esboçou uma resposta ao romancista de Alemar, mas não a publicou na época. O tom, de certa forma, polêmico da resposta só viria a ser conhecido anos depois. De qualquer modo, revela a interlocução entre os dois romancistas e que, apesar de não ter se efetivado, comprova a importância e a recepção que a obra de Essa suscitava entre os brasileiros desde seus primeiros livros. Nos anos seguintes, quando a presença da literatura portuguesa era intensa no Brasil, como menciona Carlos Reis, Essa aproveitou-se dessa popularidade e publicava suas obras simultaneamente em Portugal e no Brasil, especialmente em jornais brasileiros. Com essa circulação, entende-se porque muitos críticos e escritores elegeram Essa de Queiroz como motivo de análise. Lúcia Miguel Pereira, Manuel Bandeira, Álvaro Lins, Jacir Menezes, Luiz Viana Filho, Clóvis Ramalhete, entre outros, situados no centro do país, especialmente no Rio de Janeiro e em São Paulo. Dentre essa nominata, figura apenas um gaúcho, Viana Mog. No entanto, o livro do autor De um Rio Imita o Reno ocupa uma posição singular. Publicado em 1938, foi a primeira obra no Brasil a se ocupar de essa e traçar a biografia do autor. Essa de Queiroz e o Século XIX, título da obra, assume o compromisso biográfico já nas suas primeiras páginas, mas não deixa de ser uma interpretação da obra queirosiana. Quanto ao primeiro aspecto, a biografia, diz Viana Mogue, eu cito, as biografias constituem desde Plutarco a grande paixão das épocas em que determinado tipo de civilização está prestes a corromper-se. Nos tempos em que correm, chega a ter-se a impressão de que os escritores, pressentindo que a decadência é fatal e talvez irremediável, já não se preocupam com outra coisa que não seja fazer o inventário dos grandes nomes de uma cultura em pleno naufrágio. Dir-se-ia não haver mais tempo para nada. Para a construção dessa biografia, Viana Mogue toma uma direção que o permite acolher certos elementos hoje desconsiderados pelas narrativas biográficas. Cito, se consideram autobiográficas com relação aos autores, certas passagens de seus romances tiradas, segundo o depoimento dos contemporâneos, de sua experiência pessoal. Como reconhece o próprio autor, o tempo não é de escolher entre as soluções boas ou más, mas encontrar uma solução. E essa, em tempos de pré-guerra, parece ser a melhor. A preferência pela biografia representa para Viana Mogue a fuga do tempo, o escape ao horror que se avizinha. E tal como seu biografado, que gostava dessas viagens introspectivas, Mogue modela uma personagem mais do que uma figura, baseando-se em fatos, mas deixando também a imaginação correr. No seu conceito de biografia, essas licenças ficcionais são permitidas, bastando, como ele diz, que o biografado apareça vivo e não empalhado. Viana Mogue construiu um essa de Queiroz humano e sedutor, mais literário do que histórico, uma verdadeira personagem de romance que captou o leitor brasileiro e talvez por isso justifique as sucessivas reedições de Essa de Queiroz e o Século XIX. Depois da primeira edição de 1938,
A editora Globo publicou o livro em 1939, 1940 e 1945. Quando escreveu o livro sobre essa de Queiroz, Viana Mogi era uma personalidade conhecida no Brasil. Formada em Direito, opôs-se ao governo de seu conterrâneo gaúcho Getúlio Vargas e foi punido com exílio no Amazonas. Exercendo a função de fiscal do imposto de consumo, a experiência no Estado nortista lhe aclarou a ideia sobre o Brasil. Ao deixar o Amazonas, trazia o livro Heróis da Decadência, no qual estuda o humor inglês em três escritores, Petrônio, Cervantes e Machado de Assis. Trazia a biografia de seu fantasma de cabeceira, como o Moog se referia a essa, e uma pequena história da literatura brasileira apresentada como conferência à União de Escritores, à União de Estudantes do Brasil, em 1942. No entanto, Moog ficara conhecido por seu livro Um Rio Imita o Reno, publicado no mesmo ano da biografia de essa. A primeira edição do romance converteu-se em best-seller, com a tiragem de 5 mil exemplares vendidos em 3 semanas. O sucesso do livro afrontou as forças do fascismo e a embaixada alemã exigiu que o livro fosse retirado das livrarias e banido das escolas. Para Raquel de Queiroz, autora de O Clássico 15, O Rio Imita o Reno foi um marco na literatura brasileira, justamente por apresentar ficcionalmente, além das questões raciais implícitas na trama, uma região até então pouco conhecida para territórios distantes no vasto território do Brasil. Na narrativa, os protagonistas Geraldo Torres, brasileiro moreno, e Lori Wolf, imigrante alemã, tentam um impossível romance eivado pelas questões de supremacia racial insufladas pelo nervosinho Führer. Apesar, porém, de todas essas restrições, Um Rio Imita o Reno acabou recebendo, em 1939, o Prêmio Graça Aranha, uma das mais importantes laureas literárias então concedidas no Brasil. Viana Mogi tornou-se mais conhecido por ter provocado a ira do Terceiro Reich, o que certamente não era pouco para um escritor. Bem distante dessas polêmicas, situa-se o outro crítico de essa de Queiroz, proveniente do Rio Grande do Sul. De menor projeção política, mas com maior envergadura crítica, Moisés Velhinho ocupa o espaço cultural gaúcho com a fundação da revista Província de São Pedro, na qual inclui o ensaio Essa de Queiroz e o Espírito de Rebeldia, ambos em 1945. Apesar do nome marcadamente regional, o novo periódico não pretendia, como ele disse, se afogar nas águas rasas da retórica regionalista, mas objetivava converter-se no centro de radiação das correntes de pensamento que se processavam no extremo sul e buscava também um diálogo com a tradição, procurando fugir à escassez humana da paisagem, conforme consta no primeiro editorial assinado pelo seu fundador. Com esse propósito, a província de São Pedro abriu espaço para críticos e estudiosos provenientes do centro do país, ampliando os assuntos e a legião de contribuições críticas, até há pouco, muito atreladas aos críticos do próprio Estado. Na revista, ao longo dos seus 6 anos de circulação trimestral, um dos mais avaliados, se não o mais avaliado e estudado, foi essa de Queiroz. Nas páginas da província, a obra do autor português mereceu comentários em 4 dos 21 volumes que constituem a coleção completa. Faz sentido esse destaque. Moisés Velhinho foi o defensor da tese da origem lusitana do gaúcho e o apego à terra de seus antepassados esteve sempre presente em seus interesses, razão que talvez justifique o incentivo à presença da crítica sobre essa na revista que edita, além de outros ensaios sobre a história e a cultura lusitana. Para esse texto, menciona apenas os estudos que se referem diretamente ao autor de O Crime do Primo Basílio. No editorial que assina para o número 3 de dezembro de 45, portanto, no mesmo ano da criação da revista, Moisés Velhinho chama atenção para o centenário de essa, mas, sobretudo, em suas páginas, excede a mera função editorial para torná-lo um ensaio de crítica literária. E, nessa direção, proclama o aspecto revolucionário da prosa de essa, mais assentada no estilo do que em outro fator de ordem ideológica ou política. É sobre esse aspecto, o estilo, muitas vezes tão criticado pelos puristas, que viram nessa renovação a presença de franquias linguísticas por eles não aceitas, que Velhinho sustenta sua leitura na apresentação do grande romanticista. Sintetiza ele ao final do editorial. A língua portuguesa, mais ou menos encalhada durante séculos,
sofreu sob a ação de essa de Queiroz uma revisão impenitente. A velha estrutura rangeu de meio a meio, mas fim da experiência estava mais segura nas suas legítimas fundações. Nesse mesmo número, ao abordar o Essa das Prosas Bárbaras, outro crítico, Carlos Dante de Moraes, recupera os anos de Coimbra vividos pelo então jovem macilento e magro, sempre vestido de preto, que foi essa, para ressaltar nele a influência revolucionária do amigo Antero de Quental. Nas prosas barbas estariam em consonância as coisas no espaço, reais e solidamente plantadas, e os ares musicais que se manifestam em fantasia. Além desses elementos, vive em essa um espírito moral da qual a natureza representa o bem, a força, a regeneração. Para Dante de Moraes, são essas ideias que germinaram em Coimbra e que persistem na trajetória daquele que se transformou no grande escritor do século XIX. A presença de essa nessa geração de revolucionários, como eles se diziam, no campo da cultura, fica mais marcante pela enquete que lançaram nesse mesmo número sob o título Três Perguntas sobre essa de Queiroz. As perguntas foram dirigidas a 10 escritores, sem explicitação dos critérios que nortearam a escolha, e os menciono na ordem de respostas. Érico Veríssimo, Carlos Dante de Moraes, Mário Quintana, Otelo Rosa, Reinaldo Moura, Manuelito de Ornelas, Atos Damasceno, Vidal de Oliveira, Ciro Martins e Dionélio Machado. A eles foram propostas as seguintes questões. 1. A seu ver, quais as razões da vitalidade e atualidade da obra de Essa de Queiroz? 2. Se houve influência da obra de Essa, até que ponto ela exerceu na sua formação literária? 3. Escritores do caráter literário de Essa de Queiroz são espíritos construtivos ou não? Sem retomar todas as respostas, mas na tentativa de sintetizar as diferentes opiniões, tomo a primeira questão. Sobre ela, as respostas foram mais ou menos unânimes. Há ainda atualidade na obra de Essa, de Zérico, porque sua obra é polpuda, sanguínea e gostosa. Para Carlos Dante, essa atualidade expressa-se na prosa visual e solar. Para Atos Damasceno, a atualidade é garantida porque essa é um gênio literário. Outras respostas mencionam o estilo queirosiano ou mesmo o poder de sobrevivência de seus livros. Mas a resposta mais interessante, na minha opinião, veio de Mário Quintana. Com seu humor e ironia peculiares, o poeta simplesmente respondeu, e eu cito, se o que indica a vitalidade e atualidade de uma obra é o índice atual de leitura, essa de Queiroz não existe para a presente geração literária. Relaxada e sem consideração para com o público, essa geração escreve como se saísse à rua com a camisa para fora das calças, uma evidente alusão à falta de estilo dos escritores. E cito novamente, onde está o exemplo de essa de Queiroz? Pergunta o poeta dos passarinhos. Sobre a segunda questão, as respostas oscilam sobre uma influência às vezes não perceptível sobre a obra de seus sucessores, mas concluem pela presença de essa, porque nenhum escritor dessa geração passou impune a sua influência. A terceira pergunta é, sem dúvida, quem seja maiores comentários é aquela sobre as quais é possível vislumbrar um certo ar crítico entre os respondentes. Adjetivos como livre, corajoso, incomparável, justapõe-se a opiniões mais precisas, como a de Érico Veríssimo. Realismo não é sinônimo de pessimismo. Os romances de essa lhe dão apetite em relação à literatura e à vida, disse Érico. Para outro escritor, Reinaldo Moura, a obra de essa tornou Portugal mais conhecido. Para Manuelito de Ornelas, a sátira queirosiana escondeu seu portuguesíssimo lirismo. Para Ciro Martins, essa contribuiu para despertar uma estrutura melhor no mundo. Para Dionélio Machado, essa riu muito, satirizou muito e daí a pecha de demolidor. O comentário mais contundente vem de novo de Mário Quintana. Para o autor de A Rua dos Cataventos, essa foi um escritor muito construtivo porque não perdeu a capacidade de odiar. Ódio à hipocrisia, às falsas virtudes, à pasmaceira moral, ao cinismo político, à avareza do coração. De motivos de ordem moral a motivos de ordem social, do estilo à política, os entrevistados reconhecem a atualidade, a presença e a constitutividade do autor de Os Maias. Embora a enquete possa ter tido como motivação o centenário de nascimento do escritor, ela preencheu de um lado que os jornalistas conhecem com o nome de gancho, e esse gancho foi o centenário do escritor. Por outro lado, os editores não teriam aproveitado esse gancho se essa fosse um desconhecido ou mesmo pouco influente entre os gaúchos.
A razão para essa enquete encontra-se na importância que o autor português desfrutava entre os intelectuais do Rio Grande do Sul, ainda que entre sua morte, o ano de 1945, já tivesse transcorrido quase meio século. Para essa turma de combatentes que desejava fugir da mesmice ou ainda do excesso de regionalismo da produção sulina, essa representava renovação, o alargamento de horizontes, e por isso merecia ser atualizado e presentificado. Afinal, não era esse o objetivo de uma revista do porte da província de São Pedro? Moisés Velhinho, criador da revista, tinha esse anseio de revigoramento de vitalidade. Para ele, a antiga província do Rio Grande, e daí o título do meu texto, Essa na Província, que tanto pode ser a província antiga do Rio Grande, como a província do Rio Grande, a revista da qual eu falo, a província precisava sofrer uma revitalização cultural. E os anos pós-guerra pareciam trazer os novos ares para isso. Além disso, Velhinho estava no auge da sua carreira, jornalista e advogado. Foi oficial do Ministério da Justiça e do Ministério do Trabalho no Rio de Janeiro, no governo Vargas. Voltando ao Sul, elegeu-se deputado estadual pelo seu estado natal. Homem de muitos afazeres, pertencia ao Instituto Histórico do Rio Grande do Sul, foi presidente da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. E na tese de doutorado que a professora Viviane Viegrantes Reschmann escreve sobre esse intelectual, ela chama a atenção para a intensa atividade, atuação social do Moisés Velhinho, especialmente no país e no exterior, contribuindo para o fortalecimento das relações culturais entre Brasil e Portugal. Presidiu o Instituto Cultural Brasil Norte-Americano, a Aliança Francesa, em Porto Alegre, e também esteve na presidência do Gabinete Português de Leitura, do sócio honorário da Casa de Portugal, também de Porto Alegre. E no contexto internacional, participou na condição de sócio correspondente da Academia Internacional da Cultura Portuguesa e da Academia Portuguesa de História, ambas em Lisboa. A rede de interesses de Velhinho sobre a cultura, especialmente a literatura portuguesa, o levaram, consequentemente, a adotar essa de Queiroz como um padrão literário e a formular a teoria do desacato como o traço mais vivo do seu pensamento e da sua expressão literária. Esse é o tom que imprime a seu longo artigo, Essa de Queiroz e o Espírito de Rebeldia, publicado no volume 5 da Província. Crítico de análises perspicazes, especialmente no plano psicológico, Velhinho observa que essa forjou esse espírito de rebeldia na longínqua Coimbra, dando preferência ao isolamento em lugar do tumultuado ambiente estudantil. Em contato com o agressivo obscurantismo fradesco, o moço de Póvoa de Varzim desenvolveu uma escola de revolução, diz Velhinho, que marcou definitivamente seu espírito. Na sua ânsia de novidade, pretendia submeter costumes, instituições, tradição, religião, raça e língua na mesma voragem. Diz ainda Velhinho que foi, por certo, o fantasma de Coimbra que lhe soprou a teoria do desacato. E, diz de novamente, nessa teoria, mais do que em nenhum princípio político é que repousa o caráter dominante da sua literatura, o mais vivo de seus instrumentos de convicção. Para o futuro escritor de O Crime do Padre Amaro, a arte se refugiara na imitação e na gratuitidade da fantasia. Era preciso sair dessa degradação, e isso ele procura através do realismo. Foi nessa concepção estética e política que buscou o renascimento artístico pretendido. No entanto, como avalia o crítico, essa não logrou o realismo nem na figuração, nem no paisagismo. Faltou a primeira, a densidade psicológica, criando mais tipos do que figuras. E no paisagismo, suas tintas de pastoral são mais uma diversão subjetiva, composições feitas à função de seus à feição de seus impulsos líricos, em que prevalece o sentido estético sobre o sentido das ideias. Essa tomaria, então, como fonte de inspiração para a criação de seus romances, o que Moisés Velhinho chamou de ar puro da verdade, desculpa, que essa chamou de ar puro da verdade social. Com esse propósito, aguçou e desenvolveu seu espírito crítico. Tudo que degradava a civilização ocidental, o capitalismo, o conservadorismo, as patriotadas e as deformações religiosas, movimentou seu processo criativo. Apesar, porém, dessas investidas, a obra de essa, mesmo transformando em oposição a esses sinais do tempo, não chegou a adquirir a densidade de uma consciência revolucionária, diz Velhinho.
dentro de um conceito político de revolução, ele não vê na obra qualquer marca que possa ter arranhado as camadas mais substanciais dos desacertos do mundo. Se esse foi seu ideal, se ele pretendia levar adiante alguma proposta revolucionária, essa não se concretizou. Os problemas que ele desvinda são, segundo o crítico... Agora, professora Eunice, por favor, 5 minutos. Pois para... não, obrigado. Privativos de sua pátria e de sua raça. Vou cortar, então. Não foi, portanto, pela veia social que a obra do escritor garantiu seu índice de revolucionário. Esse aparece em outro plano, no da elaboração estética, pois foi pelo estilo que apresentou sua contribuição mais renovadora. A busca pela renovação é a marca da crítica de Velhinho. Anos antes, ele se envolvera em contundente debate sobre o regionalismo ao criticar seu representante maior, Alcides Maia. E, por fim, dedicara o seu ensaio mais completo e mais positivo à trajetória de Machado de Assis. Essa na literatura portuguesa e Machado na literatura brasileira são paradigmas do dispositivo que busca na construção de uma obra ou de um escritor a capacidade de rebeldia, de desacato e de renovação. Quando a província encerrou suas atividades, Moisés Velhinho tinha atingido seu objetivo de insuflar áreas de renovação na crítica do Rio Grande. Pelas páginas da revista haviam passado pensadores do porte de Antônio Cândido, Otto Maria Carpó, Sérgio Buarque de Holanda, Otávio Tarquino de Souza, Lúcia Miguel Pereira, e escritores como Mário de Andrade, Graciliano Ramos, Manuel Bandeira, Cecília Meirelles e Clarice Lispector. Quando deixou a província, no seu afã e na sua inquietação, dedicou-se a outro grande empreendimento, a formação da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Finalizo. O último número da província de São Pedro é sintomático dos propósitos traçados no ano de 1945. Nele converge em estudo sobre o gaúcho com um ensaio sobre a obra de Virginia Woolf. Divide em espaço assuntos sobre a história portuguesa, poesia gaúcha e poesia negra no Brasil. Entre os autores, Sérgio Buarque de Holanda ombreia como Raul Bope e Moisés Velhinho volta a seu tema preferido, a origem lusitana dos gaúchos. Não há estudo sobre o romancista essa, mas almejada abertura na cultura considerada regionalista demais e muitas vezes até provinciana, parece ter sido ventilada por novos ares, ou melhor, usando da mesma metáfora, as águas do regionalismo não pareciam não correr tão soberanas e caudalosas, mas procuravam empurrar as forças conservadoras que se opunham à necessária renovação cultural. A repercussão da obra de Eça de Queiroz na província e no Rio Grande do Sul evidencia, por fim, que as relações culturais entre Portugal e Brasil não se reduzem à circulação mais ou menos fluida, normalmente menos fluida de textos, como observa Carlos Reis. Subjaz a essas relações uma complexa rede de interesses que merece ser investigada para levar em conta pagamentos e preferências, entre os quais o silêncio da fortuna crítica brasileira sobre essa de Queiroz no estado mais extremo do Brasil, o Rio Grande. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Eunice Moreira. Eu lamento imenso não ter conseguido ouvir a parte inicial da sua apresentação. Há sempre problemas técnicos com que não contamos, mas ouvi uma boa parte e foi para mim uma completa novidade, uma completa e maravilhosa novidade os comentários críticos que nos ofereceu de nomes tão importantes da cultura brasileira sobre essa de Queiroz. Acho que lhe ficamos muito gratos por esta pesquisa. Muito obrigada, professora. E agora vamos passar à professora Carme Fernandes Pérez San Julián. Espero ter pronunciado o nome mais ou menos, mais ou menos bem. É professora titular de Filologia Galega e Portuguesa na Universidade de A Corunha. As suas linhas de pesquisa são a literatura galega e portuguesa dos séculos XIX e XX, estudos de género, relações entre os discursos literários, culturais e políticos. Interessa-se também pela identidade e construção nacional, mas vejo também na sua nota curricular que
participa e interessa-se em vários projetos de humanidades digitais, a par das matérias mais tradicionais em que trabalha, designadamente estudos de edição na Galiza. É autora de diversas obras, entre as quais a Construção Nacional no Discurso Narrativo de Ramón Otero Pedraio, uma obra premiada em 2002, e a edição crítica da peça Fígados do Tigre, de Francisco Gomes de Amorim. Vai falar-nos precisamente sobre Francisco Gomes de Amorim, o ambivalente diálogo com o Brasil de Francisco Gomes de Amorim. Tem a palavra a professora Carmen San Julián. Obrigada, obrigada pela sua apresentação, professora Helena Santana. Queria agradecer também, muito rapidamente, o trabalho da organização deste enorme e importante congresso, focado especialmente por pôr um nome no professor Sérgio Nassar, a quem agradeço muito por ter enveredado este convite que me fez voltar de novo a Amorim. Também é um grande prazer participar nesta mesa tão interessante com as colegas que me acompanham. Então, como estarão a escutar, como galega que sou, vocês notarão o sotaque galaico do meu português, que espero que não dificulte a compreensão da minha exposição. Então, para começar, quando nos aproximamos da figura de Francisco Gomes de Amorim, o primeiro elemento que salta à vista é o excepcional da sua biografia, surpreendente, aliás, no seu contexto, pois a sua formação e evolução posterior não tiveram nada a ver com o habitual da intelectualidade coetânea. A narração que o autor nos fornece da sua experiência brasileira pode levar-nos à constatação de que, em muitos sentidos, a sua biografia parece seguir quer o esquema de um relato de aventuras, quer o itinerário de um ideal herói romântico. Assim, no seu relato aparecem elementos como o deslocamento forçado como emigrante pobre e a experiência como quase escravo branco, em contraponto com o posterior retorno à metrópole a partir do encontro com a cultura letrada. A experiência da viagem, apresentada como elemento central do processo formativo, com tudo o que implica a descoberta de um mundo diferente, o fascínio pela natureza e a visão idealizada de mulheres e homens que habitam na floresta, a vontade explícita de assentar um discurso onde a ânsia de conhecimento funciona como via de aperfeiçoamento pessoal o tempo que a experiência acumulada justifica a sua postura ideológica de intervenção. Discurso claramente liberal, anti-escravagista, de defensa da liberdade, etc. Então, todos estes elementos parecem perfilar o itinerário de um idealizado herói romântico, de modo que nos podem mesmo levar a refletir sobre até que ponto tudo o que conta foi certo ou se por acaso não existirá no seu relato uma parte de reinvenção posterior. Uma autoconstrução biográfica coerente com certos tópicos vigentes no romantismo. Em qualquer caso, os depoimentos do autor são uma fonte imprescindível para compreendermos a gênese de muitos dos temas das linhas ideológicas que vão aparecer na sua obra. De fazermos uma brevíssima aproximação ao seu perfil biográfico, que talvez conheçam, lembrarão como estes dados que coloquei no diapositivo, sobre os que vou passar rapidamente, nasce numa família muito modesta no Minho, em Aveiromar, e emigra com 10 anos para o Brasil, onde chega quase analfabeto, segundo ele diz, a Santa Maria do Belém do Pará. Essa é a etapa de aprendiz de selvagem e de contato direto com o universo indígena, onde, numa etapa onde ele, segundo explica, apenas munido dunha excelente memoria, unha capacidade que lle vai permitir reter toda unha serie de nomes, realidades, costumes, que logo incorporará en obras escritas moitos anos máis tarde. É esta etapa que ele definiu como aprendiz de selvagem. É ali onde tamén ten lugar ese acontecimento tan literario que vai condicionar a súa vida posterior, pois, segundo o seu relato, en Alenquer, na casa dunha familia indígena, encontra nun cesto o Camões de Camelmeida Garret. A súa leitura transforma-o, entusiasmado decide escrever ao autor, e, cando chega a resposta un ano máis tarde, resolve voltar con a firme vontade de ir para Lisboa a estudar sobre a orientación de Garret.
Assim, desde o momento do seu encontro, em 1846, até a morte do autor, no 54, uma estreitíssima relação se forja entre eles, sentindo sempre a Morim como o seu mestre. E, pois, neste momento que começa a súa educación, con resultados espectaculares, se repararmos na erudición das súas colaboracións para as múltiples sociedades e academias ás que pertenceu, nas notas que acompañan os seus textos ou mesmo nos comentarios dos coetáneos. A pouco, vai desenvolvendo unha activísima vida pública literaria que, a partir de 1851, manterá en paralelo con a súa carreira como funcionario de Mariña, do Ministerio de Mariña, de modo que progresivamente irá atingindo un considerável prestixio no panorama cultural portugués do seu tempo, tal como demostran as numerosas distinções e reconhecimentos que recebeu ao longo da súa vida. Mas o certo é que o tempo non foi gentil con a extensa obra da Morim, non demasiado valorizada na actualidade pela crítica e a historiografía, exceção feita das súas memórias biográficas de Garret e de unha das súas obras teatrais, precisamente Os Fígados de Tigre. De facto, a súa obra, esta fotografía pertence á exposición bibliográfica sobre a obra da Morim que está na Biblioteca Pública de Póvoa do Varzim. De facto, a súa obra de tema brasileiro, de grande suceso no tempo, ficou en relativo esquecimento até non há moito tempo. Devo citar a excelente edição de dúas das súas peças de teatro, Odio de Raza e O Cedro Vermelho, feita pela profesora María Aparecida Ribeiro e o profesor Fernando Matos, que é verdadeiramente excelente, ¿no? E que citaremos máis veces. Na miña opinión, esta falta de atención pela obra de Amorim debe ser posta en relación con a súa posición ambivalente sobre a outredade, con a difícil equidistancia entre dois mundos dun escritor europeo colocado nunha sorte de espazo liminar de identidades cruzadas que a crítica poscolonial definiu anos máis tarde como terceiro espazo. Facendo unha rápida revisión da enorme produción do autor, constátase que, se ben o Brasil é un elemento presente en prácticamente toda ela, há obras en que posúe un especial protagonismo. Aquí coloquei neste diapositivo os nomes principais e sobre os que non me vou deter. Então, tanto na narrativa breve como en algúns contos de frutos de varios sabor, como nos romances aquí citados, no seu teatro, aquí indico as obras exclusivamente de tema brasileiro, mas tamén na súa poesía, no? Publicou 3 libros, além disso, moitos outros poemas en xornais, revistas, volumes colectivos, etc. E en moitos deles desenvolve o tema do sentimento da natureza exótica ou o retrato do elemento indígena, que, segundo algúns autores, representan o máis vibrante pessoal na inspiración lírica de Gomes de Amorim. Mas, para além deste discurso propiamente literario, as referencias ao Brasil complementanse tamén nas declarações incluídas nos paratextos e, sobre todo, isto está no seguinte diapositivo, e, sobre todo, nas notas e esclarecimentos que, como xa se indicou, que é ese amplísimo corpus de notas etnográficas, xeográficas, históricas e reflexões que acompañan moitas das súas obras. Tamén nas colaboracións en diversos... O diapositivo seguinte, faz favor. Aquí, então, esta é unha imaxen das notas e esclarecimentos dun dos seus libros. Então, o tema brasileiro tamén aparece nas múltiplas colaboracións en jornais, quer políticos, quer literarios, noutros traballos de intención didáctica e tamén, evidente, na súa colaboración intensa con sociedades e academias brasileiras. Foi membro de moitas delas, mas aquí indico apenas unha relevante, que foi o Instituto Histórico, Geográfico e Etnográfico do Brasil, unha academia onde ele traballou activamente, no, por ser membro. Ben,
A aproximação à obra de temática brasileira de Amorim permite refletir sobre as contradições em que se move este autor em relação aos dois espaços sobre os que constrói a sua intervenção pública. Entre as obras situadas no Brasil, são óbvios o protagonismo e a positiva valorização que recebem tanto a natureza como, muito especialmente, os seus habitantes, aspecto que fica ainda corroborado nos depoimentos explícitos que o autor apresenta nas notas e esclarecimentos que acompanham estes textos. Esta visão, com toda a ambivalência que os estudos pós-coloniais assinalaram para este tipo de textos, pois não deixa de ser um olhar imperial europeu, não é, porém, demasiado diferente do transmitido pelos autores brasileiros da mesma etapa, pelo menos no que diz respeito ao repertório temático desenvolvido, pois observamos um discurso muito similar ao explicitado pela literatura brasileira coeva e que tem sido definido como caracterizador do processo de autonomização literária brasileira. Uma coincidência que não resulta de todo surpreendente, pois, como já foi assinalado por Marie-Louise Pratt, também os escritores americanos do século XIX adaptaram os discursos europeus sobre a América à própria tarefa de criação das suas literaturas autónomas, conservando ao tempo os valores europeus e a supremacia dos brancos colonizadores. Assim, no discurso de Amorim, constatamos elementos como a xa mencionada reivindicação da natureza e da paisaxe, o indianismo, en tanto que elemento nacionalitario na liña definida, sobretudo, por Gonçalves Dias, a utilización de historias sentimentais na liña das de José de Alencar, que, o Guarani ou Iracema, no? Que nunha interpretación alegórica podían ser decodificadas en xave de conciliação nacional con a utópica proposta de unión dos diferentes estratos sociais e raciais que constituían a nación, como nos explicou no seu día Doris Summer, e onde se definen personaxes tipo que acaban por se configurar como símbolos da nacionalidade brasileira. Ou tamén, en Amorim, podemos ver elementos coincidentes con a liña de Castro Alves, tal como a introdução da figura da negra e o negro e, portanto, a denuncia da escravidão vista como un problema social. Esta coincidencia temática leva a pensar que a obra de Amorim se move no que Pratt, referíndose a encontros coloniais, denominou como zona de contacto. Quer dizer, aquel espaço en que persoas que estiveran afastadas pela geografía e historia coexisten no ponto en que as súas trayectorias se cruzan. Unha perspectiva, a do contacto, que subliña o valor das relaxões de interacción, e de prácticas entrelazadas, algo que, como a autora sinala, a miúde se dá dentro de relaxões de poder radicalmente asimétricas. Ao mesmo tempo, os seus textos, os de Amorim, que oscilan entre a recusa e o fascínio pelo outro, son un bon exemplo da ambivalencia que caracteriza o discurso colonial, un conceito que se manifesta na capacidade de ir e vir discursivamente sobre un ponto e a súa oposición. Estamos na seguinte diapositiva. Esta ambivalencia, como xa foi posto de relevo por María Aparecida Ribeiro e Fernando Matos, detéctase en grandes doses en Amorim, tal como se pode apreciar na organización conceptual dos seus textos, a partir de pares como indio, branco, branco mestizo, natureza, seres humanos, europeu, colonial, selva, cidade, sendo, segundo estes autores, no ámbito do xoque entre razas, que a tensión aos mecanismos da ambivalencia se revela máis productiva. Por outra parte, non podemos esquecer que nestes textos se verifica un contraste entre o real empírico aprendido nos seus anos no Brasil, con todo o factor acrescentado de conflitos de raza, género e, moito especialmente, de clase con que se ve confrontado no curso da súa estadía. Lembremos que o propio Amorim padeceu, como moitos dos seus compatriotas e tamén persoas da Galiza do tempo daquela etapa, o que denominou escravitura branca. Entón, un contraste, dicíamos, entre o real apreendido nos anos no Brasil e a reelaboración literaria dese coñecemento que o autor xa educado e instalado no núcleo do grupo letrado portugués que acata o magisterio intelectual de Garret elabora para consumo preferente do público lisboeta da segunda metade do século XX e que enlaza con a literatura europea de viaxes e exploración. Neste sentido, se ven que a súa obra brasileira consegue reconhecimento por parte do mundo académico e cultural do Brasil, o centro do seu interese está na consecución de prestixio no sistema literario portugués.
Para além disso, por mais que a obra de Amorim conserve a pegada de uma aproximação sentimental ao universo brasileiro, já que em boa medida transpõe a crónica de uma experiência pessoal de profundo impacto, os seus textos assentam claramente no esquema nós, eles, correto, incorreto, europeu, não europeu. Um pensamento que parte da consideração da cultura europeia como a norma privilegiada. De facto, apesar da vinculação romântica com aquele espaço exótico e natural onde se projeta um certo ideal idílico, apreciamos como os textos da Amorim trasladam a visão de um espaço que deve ser ocupado e necessariamente civilizado. A modo de exemplo, vamos revisar alguns destes elementos na peça teatral O Cedro Vermelho, peça teatral que onde a gestão se organiza a partir de um triângulo amoroso, a Matilde, uma mulher branca que é herdeira da fazenda, o Cedro Vermelho, que tem por nome de batismo Lourenço, é um índio, veremos modelar, não? E Francisco, português, recém-chegado ao Brasil, contratado como administrador pelo tio da protagonista, dono da fazenda, que também verdadeiramente quer que se converta no marido da sua sobrinha. Desde as suas primeiras intervenções, Francisco exprime o sentimento de admiração ante a natureza que contempla e o pitoresco dos costumes, mas as suas palavras traduzem o olhar metropolitano, colonial, muitas vezes interferido por uma ironia que nasce da clara percepção da supremacia da sua posição. Ainda que também há que indicar que há uma outra ironia também no modo em que Amorim recolhe os tópicos comentários do português, ironia que se ve reflexada na crítica que outros personagens, nomeadamente Matilde, expressam, não, a partir das intervenções do português Francisco. Não? Então, por exemplo, ao olhar um debuxo, pois expressa que admirável aguarela. Os sabios da culta Europa ficarían asombrados se visen o primor con que nas marxes do Curumú se cultivan as artes do deseño. Está a cor local representada por este gentío pitoresco, inclinado sobre o arco e contemplando con tranquila indiferença a revolución da natureza. Há imensa poesía neste cuadro. Mas, ao mesmo tempo, fronte a ese, digamos, abraio, esa surpresa, esa admiração ante a paisagem, também, quando vê que quando conhece ese índio, diz: o coronel tem um gentío, isso é sério, um selvagem primitivo sem ser de teatro. Peço-lhe, por favor, que me deixe ver imediatamente homem da natureza. Um olhar típico colonial. Não? Matilde, a protagonista, declara amar, no seguinte diapositivo, declara amar apaixonadamente a Cedro Vermelho pelas súas cualidades excepcionais, nobre, inteligente, forte, puro, é verdadeiramente o índio unha imaxen do bon sovás de Rousseau, mas tamén é belo físicamente, a que dizer. Non? Mas há moito de idealización nesta imaxen que a rapariga constrói sobre o índio do que está enamorada. E de facto construa dunha forma moito literaria mesmo coa referencia á historia de Otelo e Desdémona. Non? Un moqueviño máis adiante, como poden ver, di: criar neste sermos un herói máis completo do que o Mouro de Veneza, atentar un ollaro con indiferenza en ese día vio levantarse diante de min como a visión poética da aventura inmaterial, muller e branca apaixonada por un indio. Mas claro, este amor implica todo tipo de problemas que desde logo ela está disposta a enfrentar, fronte ás convenções, fronte ás injustizas, declara ir en contra das normas sociais mesmo impostas ás mulleres, É importante subliñar, por máis que non vou ter tempo de desenvolver isto, que de facto a voz de Matilde é a única que na peça exprime esta visión crítica da supremacía branca e tamén esta visión crítica sobre a desigualdade que padecen as mulleres, para além de que tamén é a única que se posiciona en favor da liberdade dos escravos. Entón, é importante este fragmento onde di: ah, quanto me será glorioso resolver o problema do nivelamento das razas. Non se nivelan eles con as mulleres de cor. Onde está, pois, a xustiza, a equidade, se a miña paisán pelo indio, levándome a tomalo por esposo, forta xada de ignominia?
O amor é un sentimento e non unha conveniencia social. Deus dá-o a todas as criaturas humanas de razas ou de cores como beneficio común e non como don exclusivo para erguer bandeiras ou dioses. Porén, nese mesmo momento de arrebato amoroso, Matilde é consciente xa de que precisa transformar e civilizar o seu amado. Despréndete de todas as recordações bárbaras e abre o teu espírito à luz da chama que me abraça. Tu és batizado. Deixa-me educar-te, instruir-te, converter-te em realidade o meu sonho, transformando-te no ente superior que idealizei. Ajuda-me a desempenhá-la tornando-te dócil. Quando o meu amor e os meus conselhos tiverem polido a tua inteligência e feito de herói salvagem um tipo completo da cavalaria, consentirá a Branca em tomar-te por marido diante do seu Deus e dos seus parentes. Então, aquela inicial revolta xa fica temperada por outros principios. Mas, como sempre, a través dos depoimentos e a través dos depoimentos de Francisco, a seguinte, se faz favor, que percebemos a posición do europeo que proxecta o seu ollar civilizador superior sobre aquilo que ve. Por veces maravillado ante a natureza e o pintoresco, outras indignado, por máis que exprima de modo irónico, ante os sentimentos que constata que están a ter Matilde Cedro Vermello. É un disparate, ela non pode preferir selvaxes a homes civilizados. O xentío voltou a cabeza, esfaqueando xacarés e serpentes, e eu non teño máis remedio senón facer algunhas desas selvaxerías para me distinguir. De que diabo me serve ser branco, e segundo afirmaba a miña mãe, rapaz simpático, se un bruto con cor de xumbo me leva a palma? E, claro, como non podía ser menos, a súa reflexión leva a concluir que o que sente Matilde é o resultado das educacións feitas coa leitura de novelas. Se eu algunha vez tiver fillas, as apañar a ler romances. É verdade que na Europa non há xentíos pitorescos, mas há outros selvaxes poéticos mil veces piores. Os libros perniciosos chegan a toda parte, até os sertões do Brasil. O certo é que depois da intervención das actuações de Francisco, Matilde comeza a perceber a situación como inapropriada e o seu amado como bárbaro. E, de facto, é esa consciencia de pertenza a unha sociedade superior que Francisco lle lembra, no? O que explica a súa renuncia amorosa. Entón, en un breve espazo de tempo, a atitude dela muda completamente e así reflexiona no seguinte diapositivo. Que vergoña! Eu que sou tan cobarde, que sito ainda en sacrificar o absurdo ideal que a miña imaginación criara, o sentimento indigno con que estive en prestes a envilecerme, guiadas pelas miñas teorías e esas erasóns románticas. Que oprobio! Penso que foi Deus que me enviou este homen, Francisco, de tan longe para me librar de min mesma. E ainda, indo un bocadiño alén, explica como esta renuncia, desenvolve como esta renuncia implica tamén o abandono do seu proxecto social regenerador e a asunción definitiva do modelo civilizador e tamén patriarcal. Afirma Matilde, non, creo que non, que nen o amei nunca. Fiz dele unha criación poética para poboar a solidão melancólica en que vivía. Os sucesos de ontem e a voz do portugués, calando lentamente no meu corazón, quebraran o encanto e restituíranme a realidade. Adeus, velos proxectos de reformar costumes, misión providencial de ensinar a igualdade humana, sentimentos imaginosos de independencia. Tudo se desvaneceu como soño que eu soñaba. A muller libre dos bosques imita servilmente as que eu ainda onte chamaba escravas da preocupación social e dobra como a elas o colo para ser agrilloada no carro triunfal da civilización. Por tanto, unha vez restabelecida a orden, no seguinte diapositivo, Francisco non dubida en reafirmar con claridade total a superioridade do branco europeo. E así dille ao Cedro Vermello. Repara simplesmente en que eu ando vestido e tú cóbreste de penas que nen sequer ten o mérito de nacer na tua pele. Olla para os meus zapatos e verás a inmensa distancia que nos separa. O meu intento, porén, é somente facerte sentir que, a pesar de tú seres grande xefe,
Há, contudo, alguna distancia entre o homem vestido e calzado e o que se disfarza en arara o papagaio de feitío imposible. Este é o final, este é, digamos, o final, o discurso final, por máis que no desenlace da peza sexa o propio Francisco que, emocionado, pronuncia as palabras de despedida que son, ao mesmo tempo, un exemplo do discurso de integración nova orden nacional brasileira. A morte deste bárbaro heroico exixía funerais condignos en nome das grandes virtudes antigas da nación que produz tais fillos e do soberano que as governa, suplico o señor coronel que mando menos a mortallar na bandeira do seu país o corpo do xefe Juruna. Seguinte diapositivo. Só a modo de contraste, quero indicar como en Fígados de Tigre Amorim introduz de novo en cena esta personaxe, agora xa só nomear o seu nome de bautismo. Desposuído completamente dos atributos heroicos e mesmo do seu carácter representativo da nación brasileira, é apenas, aquí, unha imaxe irónica, unha sorte de exercicio autoparódico sobre a propia obra, non? Mas que xa deixa de ter completamente sentido. Non? Podes aprender, si agora se lê, poden ler o Parlamento de Lourenço, verán que é apenas un resumo do argumento da peça original, do Cedro Vermelho, mas que aquí está colocada de tal maneira, como di aquí, como unha embrullada, como un lío, como un conjunto de cousas que só busca procurar o riso pelo ridículo e exagerado da situación. En conxunto, na súa aparición nesta peça, Lourenço convértese nun elemento decorativo, pelo seu carácter exótico e, talvez, se se quiser, pelo seu vestuario, inserido no conxunto de criaturas perdidas en diversas obras teatrais, como así cualifica Amorim, como unha peça máis do universo teatral de Amorim, quer dizer, do repertorio dramático portugués e europeo, o que nos coloca, máis unha vez, no territorio da ambivalencia. Como a modo, xa para ir rematando, porque xa sei que estou quase finalizando o meu tempo, na seguinte diapositivo, presento apenas uns apontamentos de conclusões, non? Provisorias. Amorim retorna a súa terra natal e relabora a experiencia brasileira a través da escrita. Así, ao longo da súa obra, constatamos como há unha reflexión implícita sobre a súa propia identidade europeia en contraste coa outredade que coñeceu no seu tempo de formación no Brasil. A súa obra permite apreciar o contraste entre o real empírico aprendido durante os anos brasileiros, a experiencia como aprendiz de selvaxe, de todo ponto marcante para a súa construção pessoal, e a refasión literaria dese coñecemento por parte de un autor educado e instalado no núcleo do grupo letrado portugués. Amorim proxecta unha visión distante, metropolitana, que se ven mantén intacta aquela inicial admiración pela natureza selvaxe e os povos indígenas, se apresenta agora articulada desde a posición do autor que se percebe como dono dun saber superior, portanto ilustrado, progresista, científico. Seguinte, Gomes de Amorim introduz unha serie de temas de marcado carácter social, igualdade, luta contra a escravatura, nun contexto exótico, descoñecido e simultaneamente estimulante para a maior parte do seu público. Ao tempo, a súa obra incorpora unha alta dose de erudición que funciona como argumento de autoridade. Tanto para o reconhecimento por parte do mundo académico e cultural brasileiro como pola procura dun maior prestixio no seio do sistema literario portugués, que é finalmente o centro do seu interese. Podemos concluir que toda a experiencia brasileira foi esencial, non só para a configuración do escritor Amorim, mas tamén para a súa ascensão social desde o escalão máis modesto até facer parte da elite intelectual da metrópole. Contudo, pensamos que o relativo esquecimento posterior da súa obra debe ser posta en relación con a súa posición ambigua, con a difícil equidistancia entre dois mundos dun escritor europeo colocado nunha sorte de espazo liminar de identidades cruzadas cuxa obra nos traslada a complexidade das relaxões de interacción, as contradicións e a ambivalencia que caracterizan o discurso colonial.
Muito obrigada pela sua atenção. E aqui vão, desculpas as referências bibliográficas que utilizei neste trabalho. Obrigada pela sua atenção. Muito obrigada, professora Carmen. Foi realmente estimulante a sua intervenção e deu-nos a conhecer um Gomes de Amorim numa leitura que eu diria pós-colonial, não é? Um Gomes de Amorim envolvido nas malhas da sua própria colonialidade. Uhum. Gostei muito e acho que tanto o público português como o público brasileiro ficaram a conhecer um autor porventura desconhecido, mas que vale a pena conhecer. Muito obrigada. E vamos passar já à professora Verónica Prudente Costa. Eu não sei, ela estava com alguns problemas de conexão, espero que agora já tenham sido ultrapassados. Verónica Costa tem um doutoramento e mestrado em Letras Vernáculas pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. É atualmente professora adjunta na Universidade Federal de Roraima. Também já trabalhou na Universidade do Estado do Amazonas e acrescente-se com uma atividade notável na Abraplip, nesta associação. E ainda hoje, com responsabilidades na secção regional do Norte. É co-líder do grupo de pesquisas Estudos de Literaturas e Identidades, e ainda Africanidades e Minorias Sociais, assim como da Cátedra Amazonense de Estudos Literários e de cultura. O tema que hoje nos traz, também incidindo em Gomes de Amorim, é o percurso na Amazónia de Francisco Gomes de Amorim. Penso que será um bom complemento para a apresentação anterior. A Verónica é muito jovem, mas já tem aqui um currículo notável e vamos ouvi-la com muito gosto. Estão me ouvindo bem? Eu estava com alguns problemas aqui na internet. Me ouvem bem agora? Penso que sim, Verónica. Se houver algum problema, por favor, me chamem aqui, que eu vou ler agora a minha apresentação. Então, se de repente tiver alguma oscilação na internet, por favor, me avisem. Sim? Muito bem. Bem, em primeiro lugar, eu agradeço imensamente o convite por estar participando aqui deste evento que me é tão caro. A Abraplip é uma associação que eu venho participando já há algum tempo. E dividir a mesa com colegas tão importantes para os estudos da literatura portuguesa, especialmente da literatura oitocentista, me é, assim, de grande orgulho. Eu dedico essa apresentação de hoje a Sérgio Nazar Davi, que me apresentou Gomes de Amorim pela primeira vez. Ainda, né? Através dos estudos garretianos, e depois eu fui conhecer a obra para além dos estudos garretianos, né, de Gomes de Amorim. Dedico também essa apresentação à trineta de Francisco Gomes de Amorim, Joana de Carvalho, que eu conheci em 2015 na Bahia e me recebeu com muita atenção em Portugal, disponibilizando materiais importantes sobre sua família e por quem hoje guardo grande amizade. Gostaria de iniciar essa fala citando Eduardo Lourenço, ensaísta inigualável, que tanto nos ensinou sobre o nosso passado colonial. Cito aqui algumas de suas palavras sobre as contradições e desencontros da nossa história colonial e que servem como epígrafe do trabalho que apresentarei a seguir. O oceano, diz Lourenço, foi mais fácil de atravessar do que o fosso de incompreensão aberto desde o início das relações e que não logrou ser preenchido nem ultrapassado até agora. De um lado, uma civilização, uma cultura, que se veem e se leem como naturalmente universais, ciosas da sua origem e da sua genealogia divinas. De outro, uma nova humanidade, cuja língua ainda não se conhece e cujo código se rejeita quando se acredita adivinhá-lo ou conhecê-lo.
palavras de Eduardo Lourenço em A Morte de Colombo. É dessa estranheza e incompreensão citadas por Eduardo Lourenço que inicio minha apresentação sobre Francisco Gomes de Amorim. O menino que, ao chegar no espaço que hoje chamamos Amazônia, se surpreendeu ao ver uma multidão de gente de todas as cores, conforme as suas próprias palavras. O contato com esse outro desconhecido o surpreende, mas esse encontro vai ser definitivo para delinear o escritor que se tornará mais tarde. Francisco Gomes de Amorim nasceu em 1827 em Aveiromar, na região de Póvoa do Varzim, e faleceu em 1891 em Lisboa. É importante mencionar que o lugar que hoje chamamos de Amazônia abrange uma imensa extensão territorial e passou por várias configurações político-geográficas. Expressamos aqui algumas dessas modificações. Em 1621, foi realizada uma divisão de possessões portuguesas em duas colônias distintas, Estado do Brasil e Estado do Maranhão e Grão-Pará, com sede em São Luís. Portanto, tal região era vista como uma colônia separada do Brasil e era administrada de forma diferenciada pela União Ibérica, devido ao período em que Portugal ficou sob o domínio da Espanha entre 1580 e 1640. Com a assinatura do Tratado de Madrid em 1750 e morte de Dom João V, Portugal ficou sob o domínio do Marquês de Pombal, que transfere a administração da colônia para Belém, modificando o nome da região para Grão-Pará e Maranhão. Em 1772, há uma outra modificação que cria o Estado Grão-Pará e Rio Negro, e Estado do Maranhão e Piauí. O Estado do Grão-Pará e Rio Negro foi formado pela Capitania do Grão-Pará, com sede em Belém, e a Capitania de São José do Rio Negro, que tinha sua sede em Barcelos, era subordinada ao governo do Pará. Apenas em 18 de agosto de 1823, portanto, um ano após a independência do Brasil, os territórios que correspondiam ao Estado do Grão-Pará e Rio Negro passam a pertencer ao Brasil, formando assim o território brasileiro que temos hoje. Em 9 de novembro desse mesmo ano, foi extinto o Estado do Grão-Pará e Rio Negro, ficando a Capitania de São José do Rio Negro ligada ao Brasil. Porém, ela não era ainda, né, província do Império, como eu estava a dizer. Somente no ano de 1850, esse território passou a ser província do Amazonas, extinguindo-se, então, a sua relação de subordinação ao Pará em 1852. Tal explicação histórica se faz necessária para compreender a administração desse território amazônico como duas colônias separadas e o afastamento histórico e cultural que nos distingue do restante do Brasil até a atualidade, fortemente influenciado pela maneira como os colonizadores portugueses viam a colônia do Grão-Pará, somado também às dificuldades de colonização de um território de dimensões continentais, cobiçado internacionalmente pela imensidão, e também que hoje, né, abarca vários estados brasileiros e transborda pelas fronteiras do Brasil, o que chamamos de Amazônia. Tal região revela a dificuldade ainda da aceitação de construção de um convívio pacífico entre povos de diferentes culturas e origens desde os primórdios da colonização. A partir dessas informações acerca das diversas configurações políticas que a Amazônia assumiu e da leitura atenta do texto literário, observamos relevantes dados históricos e culturais que nos motivam a refletir sobre a importância da vivência de Gomes de Amorim no território amazônico. Da mesma forma, faz-se necessária uma revisão crítica da historiografia literária que não reconhece o devido valor de sua produção sobre a Amazônia, pois ele produziu poesia, romance e teatro sobre essa experiência e continua sendo mais reconhecido como célebre biógrafo de Garrett. Sobre as obras teatrais, O Cedro Vermelho e Ódio de Raça, destaco aqui a belíssima edição organizada por Maria Aparecida Ribeiro e Fernando Matos Oliveira, em que reúne cartas do autor e também nos brinda com uma gama imensa de notas explicativas que nos trazem uma riqueza de detalhes sobre a experiência de Amorim nessa Amazônia oitocentista. De acordo ainda com Eduardo Lourenço, refletimos aqui sobre essa colonização portuguesa no Ocidente e estabelecemos um contraponto entre a visão do colonizador e do colonizado, privilegiando a imagem construída sobre os povos indígenas e negros a partir do olhar do escritor Gomes de Amorim e a construção imagística que o colonizador fez sobre a Amazônia. Para subsidiar essa discussão, enveredamos, né, pelos estudos pós-coloniais com as reflexões
de subalternidade, minorias, de Spivak, Said, Bourdieu, e entre outros. E na questão amazônica, nos enveredamos pelos textos de Francisco Jorge dos Santos, Neide Gondim, Márcio Souza, entre outros. Acreditamos que uma das maiores e mais interessantes contribuições dos estudos culturais para a análise crítica da literatura é a possibilidade de interpretar o objeto literário considerando como parte de uma dinâmica em que múltiplas leituras ampliam e transformam seu sentido. Desta forma, a revisão crítica que solicitamos no cânone faz possível encetar um novo olhar sobre o texto literário a partir dos estudos pós-coloniais. A natureza ambivalente da linguagem, que gera uma semiose infinita, incorpora e materializa as tensões entre esse eu e o outro, a conhecida dialética entre identidade e alteridade e seus possíveis desdobramentos, afirmação e negação, aquém e além, o velho e o novo, a concepção de mundo europeia e a concepção plural das culturas indígenas. Tais oposições fazem emergir conflitos e suscitam crises de identidade que apontam para a relação entre os sujeitos e o mundo que os cerca, o que, consequentemente, nos remete ao desconcerto desse mundo, há tanto tempo cantado por Camões e os Lusíadas. A problematização mencionada se apresenta nas obras de Amorim de forma ambivalente, pois ele apresenta o seu discurso em relação aos episódios vividos, ou de maneira ambivalente, ou como costumo chamar também, como fraturas discursivas, pois, ora, ele discursa em torno da questão eurocêntrica, né, da questão colonial, e, ora, traz um olhar humanista em relação às minorias apresentadas nas obras. Desde o início das incursões colonizadoras na Amazônia, ela foi vista como um dos últimos espaços naturais do planeta, de onde surgiram várias representações de um lugar exótico que precisava ser desvendado. Desse desvendamento, entre aspas, surgiram muitos estereótipos negativos e concepções errôneas que indicavam que os povos que nela já se encontravam seriam bárbaros, selvagens e portadores de nenhuma cultura e civilização. A literatura produzida pelo olhar etnocêntrico corroborou tal classificação. E por isso, nos interessa, né, a pesquisadores de diversas áreas, desconstruir certos olhares e preconceitos registrados tanto no discurso histórico quanto no discurso literário. Assim como a Carta de Caminha e tantos outros registros de viajantes foram considerados como documentos históricos e também como textos literários, devemos ler esses textos como fontes importantes que deixaram um grande legado para a literatura, sobre esse território que seria só posteriormente anexado ao Brasil. Muitos desses documentos nos traz uma Amazônia mítica, hiperboliza a imagem real da região, se comparada a lugares civilizados, né? E é um lugar que é mostrado como aquele que precisa ser conquistado para ter a possibilidade de se tornar parte de um mundo, colocando-o assim numa zona de classificação fronteiriça ou marginalizada, fora de uma concepção de mundo civilizado de acordo com a visão europeia. Essa falta de compreensão sobre o espaço e sobre o homem que ocupava o espaço amazônico na época da colonização fez com que os desbravadores não percebessem que os habitantes autóctones possuíam culturas próprias de origens milenares. E a ambição por novas conquistas e riquezas impossibilitou um convívio pacífico e gerou a dizimação de milhares de indígenas e povos negros também, através não apenas da violência, mas da escravidão, a partir dos inúmeros problemas trazidos por esses contatos, das questões dos hábitos alimentares, das doenças, né, entre esses encontros, e pela própria evangelização cristã. O choque cultural, os conflitos de interesse de povos ocorridos durante a colonização reiteram a visão etnocêntrica. Diante dessa problemática da colonização, trazemos aqui agora as palavras de Ana Pizarro quando ela diz: dominação e submissão estabelecerão a ordem da cultura e ditarão o cânon da literatura que desembarca, mudando para a ilegitimidade as manifestações equivalentes das culturas originárias. O cânon, então, é dominado pela escritura e as formações discursivas construídas a partir dela. O cânon é um gênero que se institui de acordo com o modelo peninsular, o absoluto estético da identidade frente à sua ocupação, desde sua perspectiva, indefinido e menor da autoridade. Este cânon rege os critérios da história literária
como os da historiografia, que os regulará mais tarde, como disciplina que experimenta, recordando a expressão de Foucault, uma repugnância singular em pensar a diferença, em descrever os desvios e dispersões, em dissociar a forma do idêntico. Palavras de Pizarro. A problematização mencionada acima precisa ser discutida, pois é fortemente influenciada pela maneira como os colonizadores viam, né, esse espaço chamado Grão-Pará e posteriormente Amazônia, lido ainda como espaço do exótico para muitos. Meu interesse por esses textos sobre a Amazônia iniciou na época do meu doutoramento, através do épico Muraida, de João Wilkins, que canta a etnia Mura. E para além de Muraida, faz-se necessário mencionar que a etnia Mura também ganha papel de destaque em outros textos literários. Apontamos ainda outra questão, que é a falta de visibilidade das obras de Gomes de Amorim sobre a Amazônia, seja na historiografia da literatura brasileira ou na historiografia da literatura portuguesa. As obras sobre a Amazônia de Gomes de Amorim caíram em minhas mãos ao migrar para a Amazônia em 2011, e após a leitura me surpreendi com a gama de informações trazidas. A etnia Mura, que eu havia conhecido em Muraida, é mencionada pelo autor no romance Os Selvagens. E nesse romance nós percebemos a ideologia, né, portuguesa ao narrar a história dos irmãos Gotassara e Porangaba, focalizando como a etnia Mura é confrontada com a etnia Munduruku sob o pano de fundo do episódio histórico da cabanagem. Assim como em Muraida, a etnia Mura exerce, de alguma maneira, um papel de resistência diante dos processos históricos em solo amazônico e o desdobramento dessa luta, que durou muitos anos e reduziu drasticamente o número de indivíduos dessa etnia. Palavras de Benedict Anderson, que vai nos dizer, né, agora, que a investigação histórica traz de volta à luz os atos de violência que ocorreram à origem de todas as formações políticas, mesmo daquelas cujas consequências foram as mais benéficas. A unidade se faz sempre por meios brutais. Os Selvagens, obra de Gomes de Amorim, já nos chama atenção para o título, pela forma, né, como os indígenas eram vistos, como selvagens. É um romance histórico que vai trazer os episódios de conversão ao catolicismo de membros da etnia Munduruku e os conflitos com a etnia Mura. Tendo o pano de fundo como a cabanagem, como eu já disse, que foi um movimento revolucionário que, muito além das breves explicações em certos livros da história, somente quando fui viver no Amazonas pude compreender a grandeza desse movimento e a participação indígena também nessa revolução. A partir da leitura de Os Selvagens, fui conhecendo Gomes de Amorim e fui em busca de outras obras. Tive acesso a Remorso Vivo, que é uma espécie de continuação de Os Selvagens, e Cantos Matutinos, que é a obra poética. E ressaltando, né, que sempre com muita dificuldade para conseguir adquirir as obras de Gomes de Amorim aqui no Brasil. Então, descobri essa vivência de Gomes de Amorim, né, durante a sua adolescência. Chegou com apenas 10 anos à região de Belém, acompanhado do seu irmão mais velho, Manuel Gomes de Amorim, que vai se tornar posteriormente um importante livreiro no Pará e permanece no Pará até a sua morte, o Manuel. Ambos chegaram a Belém cheios de ilusões de adquirir bens materiais e, depois de uma viagem, a que não faltaram a fome, a sede, as calmas e as tormentas, como bem disse Amorim. Perceberam, os dois irmãos, que foram enganados por aliciadores. Foram vendidos e separados, no caso da alfândega, numa espécie de mercados de escravos brancos, que ocorria neste lugar em decorrência das leis de proibição do tráfico de negros escravizados. Esta prática é denunciada nas obras de Gomes de Amorim e também pela imprensa da época, conforme fontes do Diário do Grão-Pará, de 1857. Neste momento é quando Gomes de Amorim revela, como eu já disse anteriormente, perceber uma multidão de gente de todas as cores, o que comprova a presença de indígenas e negros naquele cenário em meio a toda aquela situação que ele vinha chegando, e como uma criança ainda, né, que o faz visualizar as práticas de escravidão, de preconceito racial, e sendo confrontado com o viés cristão. Conforme o próprio Francisco Gomes de Amorim conta no prefácio da obra poética, ele foi um menino arredio, que não se acostumava com a vida de servidão,
e tempos depois de trabalhar como empregado e caixeiro, saiu sozinho se enveredando por povoamentos ao longo do Rio Amazonas. Apesar da pouca idade, viveu momentos marcantes e desenvolveu um olhar crítico sobre os episódios que observou. Aos poucos, fui tendo acesso às obras dele e, apesar da dificuldade de encontrar os exemplares, fui cada vez mais me interessando pela escrita de Gomes de Amorim e pela forma como ele narra importantes episódios da Amazônia oitocentista, seja em romance, em poemas ou nas suas peças teatrais. Em 2014, iniciei o projeto Presença Portuguesa na Amazônia, financiado pelo CNPq, e através deste me aproximei mais das obras de Gomes de Amorim e Ferreira de Castro. Apesar das obras de Gomes de Amorim ainda serem pouco estudadas hoje em dia, podemos destacar detalhes valiosos do cenário amazônico. Percebemos também que obteve uma boa circulação em Portugal, em nota de Nicolau da Fonseca, na sessão de Curiosidades Literárias, em 1º de janeiro, e observamos referências em História da Literatura Portuguesa de Mendes dos Remédios ao comentar a edição anotada de Os Lusíadas. Na obra de Saraive Lopes, é citado como poeta, dramaturgo, contista e articulista consagrado que entrou na academia e no funcionalismo. E na obra de Fidelino de Figueiredo, também o cita na sua História da Literatura Portuguesa. Apesar de citado em obras de renome da história da literatura, ainda é um autor que carece de estudos aprofundados, uma fortuna crítica mais ampla e, principalmente, a reedição de suas obras. Neste momento, gostaria de pontuar brevemente algumas reflexões sobre as obras teatrais de Gomes de Amorim. Em Ódio de Raça, ele expõe os processos de construção social da Amazônia no século XIX, observando as relações estabelecidas entre brancos, negros, mestiços ou mulatos, né, entre aspas, e indígenas. Verificamos como escravidão, preconceito, racismo, violências físicas e simbólicas se apresentam no discurso das personagens da peça teatral. A peça foi publicada em 1854 e dramatizada pela primeira vez no Teatro Dona Maria II. Foi vista pelos jornalistas e críticos literários como uma obra-prima, que veio a ser uma das mais reveladoras em relação à escravidão no Brasil e uma denúncia sobre as leis que reprimiam o tráfico de negros escravizados, mas nenhuma sendo cumprida de acordo com o previsto. A edição com notas é de 1869, publicada 15 anos depois da primeira encenação em 54. Quando acusado de exagero na trama de Ódio de Raça, ele disse: "Não houve encarecimento na pintura, copiei do natural. Não exagerei coisa nenhuma, não deprimi, nem lisonjeei. Fiz a história e não as sátiras dos costumes." E ainda Gomes de Amorim afirmou: "Deixei a espingarda pela flecha, a língua portuguesa pelo dialeto cultural dos jurunas, ou pela língua dos tupis. Preferi, enfim, o selvagem ao homem civilizado e comecei a vagamundear pelos bosques como tinha o feito nas campinas do Minho." Ao iniciar sua trajetória como escritor, Gomes de Amorim então estabelece um diálogo profícuo com a sua vivência na Amazônia e transita com maestria entre a história e a literatura. O próprio autor assume esse diálogo quando afirma que produz a sua obra literária não apenas como documento para a posteridade, mas também como relato do mundo real que lhe serve de referente ao universo ficcional. Podemos dizer que a peça teatral veio denunciar e expor os açoites que eram realizados contra os negros e a forma etnocêntrica com que os habitantes da região amazônica eram tratados, inclusive para confirmar a presença de negros na região amazônica, que foi invisibilizada por certos historiadores do passado. E assim como o mito do vazio demográfico na Amazônia, hoje não se sustenta mais. Também não se sustenta essa falácia de que não houve presença negra da Amazônia. Destaco aqui a obra de Patrícia Sampaio, chamada O Fim do Silêncio, Presença Negra na Amazônia. Voltando ao drama teatral, ele é constituído por 3 atos, 55 cenas, e ele se passa no primeiro ato na cidade de Belém, segundo e terceiro ato numa fazenda não muito longe da cidade. Dessa forma, o enredo ficcional, no primeiro momento, mostra o relacionamento do senhor de engenho e seus escravos, negros e mulatos, relatando como era a relação entre eles e as tensões sociais que emergiam numa sociedade dividida em hierarquias injustas. Ódio de Raça vem mostrar a submissão dos negros, as rivalidades entre mulatos e negros e o ódio aos brancos. O autoritarismo dos brancos que causa o preconceito racial por não aceitarem o modo de ser deles e dos demais.
Assim, no prefácio ainda, Gomes de Amorim nos conta que foi incentivado a escrever sobre esse tema por Almeida Garrett, e este havia recebido para deliberação um projeto de lei sobre a extinção da escravidão nos domínios portugueses. Garrett chegou a conhecer a obra, mas faleceu no mesmo ano de sua primeira exibição, sem ter tempo de assistir à primeira exibição da peça. Gomes de Amorim reafirma o caráter moralizante e cristão bastante presente na literatura do século XIX, no sentido de regenerar os pretos e moralizar os brancos, conforme palavras do autor, ao abordar as torpezas da escravidão. Ainda no prefácio, ele ressalta os absurdos da violência na captura de negros, as mortes durante as viagens, a venda e separação de famílias inteiras, bem como os incestos forçados e os estupros de mulheres negras, observando que a única possibilidade de igualdade seria através do fiel cumprimento dos ensinamentos do Evangelho. Gomes de Amorim fala de uma realidade amazônica presenciada pelo próprio autor em outro momento de sua vida e deixa claro, nos pequenos atos do seu drama, o relacionamento entre brancos, negros e indígenas mulatos, que, por sua vez, faziam trabalhos braçais para arrecadar riquezas ao senhor de engenho. E, desta forma, acabavam odiando os brancos e sendo detestados pelos outros irmãos da mesma raça. Com uma realidade pouco humanizada em relação aos escravos, Ódio de Raça dá ênfase maior ao modo de viver de brancos e negros e ao ódio entre eles, colocando em cena costumes, crenças, modos de viver, pensamentos, ideologias, nesse círculo vicioso da escravidão, o preconceito e as violências que ocorriam conforme a vida seguia no engenho. E aqui cito uma cena, é um excerto da peça teatral. Diz o personagem Domingos: "Olá, pai Cazuza." "José, o meu nome é José." "Ora, parceiro, pai Cazuza é mais bonito." José responde: "Eu fui batizado." Domingos: "Não se zangue, parente José." "Parente? Um mulato? Não há nada disso na minha terra. Eu sou cabinda, de sangue puro e raça fina. Os mulatos não têm raça." Então, nessa passagem, em que há essa conversa entre o mulato e o negro, nós observamos que até mesmo entre essa mestiçagem ocorrida, existia uma hierarquização, né? E um preconceito entre eles. Não era apenas entre os brancos e os negros e mulatos. Nessa passagem, nos deixa explícita a violência simbólica causada pelo branco aos negros e mestiços, nos mostra também os traços europeus no discurso do negro com a superioridade, desvalorizando outra raça e outra cultura. Segundo Gomes de Amorim, nas suas notas do texto, afirma que havia negros e mulatos que, por sua educação, inteligência e sentidos, se igualavam aos senhores brancos, honrando a terra de seu nascimento e vingando-se nobremente de sua origem, entre aspas. Na passagem a seguir, fica claro o ódio entre as raças. Cito uma outra passagem da peça. Domingos diz: "É verdade que tu és branco, e por isso e detesto tanto como aos portugueses. Tens o mesmo sangue, são teus irmãos, apesar da má vontade que fingir ter-lhes. A minha raça é única, e por isso aborreço a outras raças. Eu sou a escória, o refúgio dos homens, e sou escravo, mas hei de pagar-lhe em ódio e sangue tudo que lhes devo em desprezo." E assim, os conflitos seguem, e ao final da peça temos a morte do negro como símbolo de libertação, pois para além do viés cristão, observamos que o negro escravizado só teria total liberdade após a sua morte. Pois nem a Verónica, Verónica, peço desculpa, 4-5 minutos, por favor. Já estou encerrando. Pois nem a carta de alforria dada pelos brancos daria uma liberdade ou algum sentido de igualdade entre eles. E assim segue, aparece também a personagem Emília, né, que é filha do dono da fazenda e que vai trazer um viés cristão e vai tentar proteger o negro, né? Então vai ter aí uma relação de proteção entre ela e o negro. Ao final, o negro em leito de morte diz à sua senhora branca que naquele momento ele tinha sua liberdade e iria viver em paz com sua mãe que estava no céu. Observamos que, apesar de todos os preconceitos e violências, o escravo naquela época só sentia que teria total liberdade depois dessa morte. Através do seu discurso inquestionável e dito como verdade para eles,
mesmo sendo bem intencionada de acordo com os padrões cristãos, ela estava na posição de dominadora e, por isso, violentava de forma simbólica os escravos. A Sinhazinha era contra o ato de punição em forma de açoites e, através do seu discurso humanizado, transmitia confiança aos mesmos, uma vez que, para os escravos, ela simbolizava a verdade. A senhora moça está em casa e o mulato quer vingar-se porque ela me justificou e o fez açoitá-lo. Mas, enquanto eu for vivo, não lhe há de tocar. Só um preto que tem ódio. Só eu podia ler nos olhos do mulato o pensamento infame que ele tinha quando fugiu. Depois de receber o castigo, viu a senhora moça e tremeu como a Jussara quando lhe bate o vento. Com essas palavras, envolvendo, né, toda a trama, os personagens entre escravos e senhor de engenho, observamos os problemas, né, de igualdade. Eu gostaria de falar um pouco mais agora de O Cedro Vermelho, né, que foi encenado em 1856, onde outros conflitos vão aparecer, mas a professora Carme também já abordou essa mesma peça teatral. E, para finalizar, eu gostaria de chamar a atenção... deixa eu dar um pequeno salto aqui. Eu gostaria de dizer... apontando que o discurso de Gomes de Amorim vai nos apontar a ambivalência e as fraturas entre os conflitos entre os povos que se encontraram e desencontraram nesse passado colonial. Pois na sociedade como um todo, e até mesmo dentro dos espaços ditos cristãos, observamos reiterados ataques a símbolos da cultura trazida por negros e indígenas, ainda os inferiorizando e reverberando inúmeras formas de preconceito. Francisco Gomes de Amorim, dentro dos limites de seu tempo, conseguiu expressar essas contradições, se tornando um escritor admirável, que merece ser reconhecido e celebrado por sua escrita humanista e progressista em contraposição ao discurso colonial. E aqui encerro a minha fala e agradeço a atenção de todos vocês. Muito obrigada também à professora Verónica. Deu-nos imensa informação contextualizada, certamente desconhecida da maioria de nós, de mim pelo menos seguramente, e imagino que o nosso público também quererá agora reagir e às três comunicações, e portanto eu pedia ao nosso host que me passasse eventuais perguntas que venham. Eu, entretanto, enquanto recebo alguma pergunta, aproveito para perguntar à professora Maria Eunice Moreira, mais uma vez pedindo desculpa por não ter conseguido ouvir uma parte da sua apresentação. Qual as datas da revista Província? A revista Província de São Pedro, ela foi editada em Porto Alegre de 1945 a 1955, mas com uma certa irregularidade, porque ela era trimestral no início, mas essa trimestralidade não se manteve, e inclusive no ano de 1950 não houve nenhum número, não foi publicado nenhum número. Então, de 45 a 55, que parecem ser 10 anos, né? E 10 vezes 3 seriam 30 exemplares, a revista atingiu 21 exemplares. Muito obrigada. Eu, particularmente, interessada por aquele inquérito que mencionou. Ah, sim. Porque são tão raros os inquéritos sobre a literatura, não é? Que vale a pena ser conhecido na íntegra. Mas eu posso tirar uma cópia e mandar para a senhora. Não, por amor de Deus, quer dizer, eu só posso agradecer, mas acho que precisava de publicar isso. Na verdade, sim, né? Seria bastante interessante, porque ali ele tem figuras muito importantes que fazem parte, né? Que responderam ao inquérito, por exemplo, o Érico Veríssimo, o Mário Quintana, né? Que são figuras bastante representativas. É uma bela ideia, acho que é uma bela ideia mesmo. Acho que sim, vale a pena, porque são muito raros os inquéritos desta natureza. É verdade. E aproveito também para colocar uma questão às outras duas colegas sobre Gomes de Amorim. Eu fiquei
mais segura da impressão que já tinha de que Gomes de Amorim nem é brasileiro, nem é português, não é? Sofre deste, do facto de ser um escritor entre dois mundos. E essas figuras, é como os escritores de transição, nunca têm um lugar próprio na história da literatura, são sempre, digamos assim, subalternos, porque no Brasil são portugueses, em Portugal são brasileiros. E eu própria tenho que confessar que só conhecia a obra de, e não toda, mas só conhecia a obra de Gomes de Amorim muito tardiamente, e fiquei estarrecida com o interesse que o tipo de obra que ele escreveu tem para o tempo atual, não é? Porque não há muitos, e bom, eu não sou profunda conhecedora da literatura brasileira, mas não há muitas ficções tão profundamente conhecedoras do espaço brasileiro, mas ao mesmo tempo mantendo uma atitude colonial em relação a ele, não é? Ele próprio, ideologicamente, entre duas literaturas e entre dois mundos. E também, esta questão é mais talvez para a professora Carmen, se não concorda que o facto de ele se ter colocado na órbita de Garrett como um biógrafo e venerador e tudo isso acabou por redundar em prejuízo para o próprio Gomes de Amorim, não é? Ele próprio subalternizou-se, colocando-se na figura de um escritor sem prestígio. E quando alguém se vê a si próprio dessa forma, fatalmente acaba por ser visto também assim. E às vezes de forma imerecida. Non sei, supoño que do punto de vista biográfico foi tan forte esa influenza, foi tan... acho que tal vez, esa consideración de mestre tipo, non? De mestre de persoa que axuda a configurar a túa personalidade, que te conduz na man, debeu ser tan poderosa que non considero que tal vez o Amorim se vise como subalterno en relación a Garrett, senón simplemente como un devoto admirador. Mas é certo que o facto de se colocar públicamente como biógrafo contribuiu a non lle dar importancia de vida. Mas eu penso que esa que indicou que a profesora Helena colocou o ponto onde eu acho que ese exemplo típico de escritores que ten un pé en cada lado. Acontece tamén con os escritores galegos, por exemplo, que intentaran entrar no sistema español, mas que estiveran a meias entre un e outro. Non son ben considerados nunca pelo sistema español, porque non os consideran verdadeiramente españoles. Entón, Amorim non pode ser un verdadeiro escritor brasileiro en cuanto, para ben disso, ten este ollar, que é o ollar europeo todo o tempo. Mas a experiencia brasileira é tan potente que tampouco, que tamén non pode ser ben decodificada completamente decodificada na literatura portuguesa contemporánea a ele, non? Entón está aí a meias, mas é moito interesante, eu acho, é moito interesante. E estou a ver unha pregunta aquí entre liñas da relación con a Helena, non? Entón eu acho que, sen dúbida, Amorim falou con Garrett, porque eu teño que ler a Helena con atención, é a miña, é unha materia pendente, mas eu acho, do que eu na miña leitura rápida, eu acho que há pegadas claras, non? Interrelações intertextuais entre as peças, eu acho que há que trabalhar nesse sentido. Não, foi certamente Garrett que aprendeu com o Amorim neste caso, não é? Porque ele não conhecia. Não sei, Verónica seguramente também quer falar. Sim. Inclusive eu li sobre isso já, que eu já estudei Helena, e por isso eu estava me referindo ao livro da professora Maria Helena no início da nossa mesa. E eu li, agora não me recordo exatamente a fonte, mas num dos textos de estudo do Gomes de Amorim,
conta que ele passou informações desse período no Brasil para Garrete, e por isso Garrete tinha aquelas informações tão precisas, tão detalhadas em Helena. Então, eu vejo que existe, sim, as questões das ambiguidades no discurso, assim como as características, né, as relações entre personagens. Então, eu creio, sim, que Garrete bebeu, nesse caso, nas fontes de Amorim, né? Como a gente Verônica, muito obrigada. Sei que também tem uma pergunta para formular. Eu queria falar sobre, num dos momentos da minha fala, eu estava contando sobre a dificuldade de ter acesso às obras de Gomes de Amorim aqui no Brasil, né? Nos sites, né, até de obras usadas ou obras novas, as obras importadas têm um valor altíssimo, e isso dificulta bastante para que a gente faça um trabalho de pesquisa com os alunos de graduação. Muitas vezes eu faço esse trabalho disponibilizando as minhas próprias obras, inclusive essa versão de Fígados de Tigre, essa edição que a professora Carmen editou, eu ainda não tenho. Pois isso é fácil. Essa parte é fácil, temos que organizar. Isso é muito fácil. Então, eu queria conversar com ela sobre isso, para a gente trocar essa obra, se for possível. E queria perguntar para a professora Carmen, após essa edição de Fígados de Tigre, né, lá em Portugal, e enfim, eu gostaria de saber como anda a recepção crítica do Gomes de Amorim em Portugal, se há outras pessoas pesquisando Gomes de Amorim, ou se lá também é um número muito pequeno de... Lá não, aí, né, onde vocês estão, é um número pequeno ainda de pessoas. E aqui no Brasil, eu queria complementar que aqui na região amazônica, ainda que tenha circulação de algumas obras, por exemplo, Os Selvagens foi reeditada por uma editora do Amazonas, que é a editora Valer. O Remorso Vivo está em vias de ser reeditado por um colega lá da UEA. Cantos Matutinos, não. Cantos Matutinos a gente só tem acesso mesmo às obras antigas, né, que eu comprei. Eu tenho uma edição bem antiga, inclusive. E a obra teatral, que eu consegui um exemplar da professora Maria Aparecida Ribeiro. E com essa dificuldade, apesar da gente só ter uma edição brasileira de Os Selvagens, ele é pouco estudado na Amazônia, e toda vez que eu tenho oportunidade de trabalhar isso com os meus alunos, de apresentar o Gomes de Amorim, eles apresentam um grande interesse. Por quê? Porque os conflitos a respeito dos povos indígenas ainda é muito forte aqui na região norte. Agora eu morei um tempo no Amazonas, agora eu vivo em Roraima, e nos dois estados a gente ainda tem questões muito complicadas para resolver entre esses conflitos étnicos, culturais, identitários. Então, Gomes de Amorim é um autor que, sempre que eu tenho oportunidade, ele gera imenso interesse por parte dos meus alunos. E aí eu queria perguntar, então, à senhora, como que está, né, essa circulação do autor na universidade, ou, enfim, uma recepção crítica, se a senhora poderia me dar mais informações sobre isso. Verdadeiramente não sei muito bem, porque há tempo que também não trabalho em Amorim. Este convite foi uma forma de voltar a ele, reconheço que com grande prazer, porque é uma figura que cada vez que estudo, gosto dela, não? Mas no seu momento foi um trabalho que eu fiz, e logo as minhas linhas e a vida acadêmica enveredaram por outra via. Eu verdadeiramente estou interessada nos estudos também portugueses, mas eu moro na Galiza, e na Galiza é uma figura ainda mais que exótica. Mas também não conheço muitos outros trabalhos, para além do já citado excelente, excelentíssimo estudo da professora Maria Aparecida Ribeiro e Fernando Matos, que acho que também depois não voltaram muito mais a Amorim, mas um trabalho excelente, de todo ponto, tanto como edição, como estudo, que eu utilizei muito sempre. Acho que não levanta toda a paixão que deveria. A professora Helena Santana, que está em Coimbra, talvez conheça mais outros trabalhos mais recentes. É uma vergonha que eu tenho que assumir, né? É um ilustre desconhecido,
o Francisco Gomes de Amorim. Ou melhor, ele é conhecido como o autor dos Fígados de Tigre. E, sim, sobre os fígados há mais, desculpa. Mas na verdade deveria ser conhecido pelas obras dele, porque neste momento é um tipo de trabalho, é um tipo de tema que está muito mais até na moda do que os fígados de tigre, não é? Mas eu não conheço mais trabalhos sobre o Amorim, francamente. É possível que haja gente nova a trabalhar, mas eu não conheço publicado. Porque, por exemplo, outra questão bem interessante é toda esta incorporação das notas e esclarecimentos aos seus trabalhos, não? Esta dualidade do texto criativo e o texto reflexivo, que no caso do teatro tem o texto espetacular, mas o texto de reflexão é uma coisa muito... que tan pouco habitual e que dá para moito tipo de traballos tamén, ¿no? e de reflexións que a verdade é que poderían producir teses ou traballos académicos. É verdade, moito interesante. Temos outra pergunta do professor Sérgio Nazar. Faz favor, pergunta ele, creio que não sei se vê. Pergunto à Maria Eunice, o enfoque dado por essa à sexualidade foi abordado e documentado na província de São Pedro? Não. Os textos que estão ali, né, que foram aqueles que eu mencionei, sobretudo o texto do Moisés Velhinho, não, eles incidem muito sobre a questão do estilo, muito sobre a questão da atualidade, da influência, da presença do essa entre os escritores do Rio Grande do Sul, mas em nenhum momento eu li qualquer coisa sobre esse tema. Não. Poderia dizer assim com tranquilidade que no levantamento que eu fiz não observei nada em relação a esse tópico. Nem em relação... Quer dizer, nem na sequência da crítica de Machado de Assis não há... Não, porque ele, na verdade, a crítica sobre Machado de Assis, que aparece na revista, né, ela é assim como se fosse um ponto de partida, né? O Machado de Assis é um escritor que teve... Tá, mas eles não há um artigo, não há um documento em que fique, digamos, trabalhando essa crítica. Ela é mencionada, mas ela não é... ela não é detalhada, isso que eu quero dizer, né? Então ela passa, né? não existe, eu não vi, talvez então eu devesse, para responder bem ao Sérgio, com 100% de tranquilidade, de certeza, reler, mas não foi um tópico que na minha leitura ele transparece. Muito bem, não sei se, entretanto, mais alguém se encorajou a fazer alguma pergunta? Eu acho que o pessoal já está cansado, porque já são... Né? Eu que agradeço, Sérgio, pela pergunta, mas até vou voltar a esse tópico, mas acho que não, porque eu tenho os textos que foram estudados, talvez, né, porque aí eu também não usei, eu me baseei exatamente naqueles que diziam respeito exclusivamente ao escritor essa de Queiroz. Há outros textos, por exemplo, a presença da literatura portuguesa, as questões relativas à literatura portuguesa, de modo geral, mas eu até voltei a esses textos para ver se na exposição deles haveria alguma referência ao escritor essa de Queiroz, e também não me encontrei. Os jornais do Rio Grande comentavam muito a sensação nova. Ah, os jornais do Rio. Ah, do Rio, tá. Uhum. Temos mais umas observações, mas creio que não surgiu mais nenhuma pergunta. Eu creio que o nosso colega Sérgio está... Está um pouco desiludido por não terem focado muito a expressão autobiográfica do Gomes de Amorim na biografia de Garrett, não é? Também é um texto importantíssimo e que vale a pena ser estudado. Quando se começa a ler aquele,
aquele relato emociona. Temos alguns parabéns de pessoas que assistiram. Eu gosto. E que gostaram da sessão, como não? Foi muito estimulante e... Eu vou fazer só uma observação que eu achei muito interessante, né? Eu pouco conheço do Francisco Gomes de Amorim, pouco li, né? Mas eu achei um ponto assim, incrível, né? A professora Helena em Coimbra, a professora Carmen na Galícia, a Verônica lá no... Né? Eu na outra ponta, né? Porque a Verônica está numa ponta e eu noutra, né? Exatamente assim, se o mapa do Brasil se espichasse, nós duas ficaríamos nos extremos, né? E o que eu achei interessante, assim, claro que é um comentário muito leve, né? Mas há uma experiência do Amazonas aqui que está presente na mesa também. Porque um dos o primeiro biógrafo do Essa, que foi o Viana Mogue, ele foi para o Amazonas de castigo, vamos dizer assim, exilado, porque ele se opôs ao governo do Getúlio Vargas, e ele, como ele detinha uma função pública, então mandaram ele como castigo mesmo, né, para o Amazonas. Imagina ele sair do Rio Grande do Sul na década de 30 e foi embora para o Amazonas. É uma coisa completamente diferente, porque os espaços culturais são absurdamente diferentes, né? E aí eu fiquei pensando, né, embora nós estejamos nós separadas, mas nós tivemos um ponto de comum, quer dizer, a gente acabou falando no Amazonas por outras vias, né? Então, o biógrafo do Essa esteve no Amazonas e agora o Gomes de Amorim também teve essa experiência no Amazonas, né? E é muito interessante, achei isso um ponto assim, bastante peculiar para a gente trabalhar. Né? E foi da experiência do Amazonas que depois o Viana Mogue escreve um famoso texto, né? Que é que é Entender o Brasil, formado por várias ilhas culturais, que é um texto também bastante conhecido na história da literatura brasileira, né? E ele chamou o Brasil, ele é composto por arquipélagos culturais, e esses arquipélagos culturais, a Amazônia é um dos arquipélagos. E ele diz, inclusive, que o homem na Amazonas é dominado pelo espaço, né? Que ele fica pequenininho porque o espaço amazônico é muito grande. Tem umas imagens muito bonitas sobre isso. Né? Então, me passou assim pela minha cabeça agora, enquanto vocês falavam, essas aproximações que, ao fim e ao cabo, a gente consegue fazer, né? Muito diferentemente. Assim. Não é uma reflexão profunda, mas Sim, Verônica. Eu queria acrescentar, concordando aqui com o que o Sérgio disse agora, né, as memórias biográficas do Garrete são um monumento, de fato. Mas como eu estava... Em nenhum momento a nossa pesquisa sobre o Gomes de Amorim desmerece isso, mas o fato... é que as memórias biográficas já são bastante conhecidas, né? O que nós queremos, pelo menos o que eu quero, é que as demais obras do Garrete sejam bastante conhecidas também, né? Então, de fato, ele fez uma obra-prima sobre o Garrete, a relação entre os dois, sem dúvida, foi muito, auxiliou demais nisso. E, inclusive, eu comecei a conhecer o Gomes de Amorim através dessas memórias biográficas. Mas eu gostaria, como disse o Sérgio também, há muito a fazer pelo Gomes de Amorim ainda. Eu gostaria muito que outras obras do Gomes de Amorim futuramente possam ter essa mesma relevância, ou quase a mesma relevância, talvez, mas que a gente possa fazê-lo mais conhecido, né? Então, porque eu acho que ele é muito importante para esse período do século XIX, ele traz questões muito presentes, e ele faz a gente pensar muito sobre esse passado colonial que aqui na região norte ainda reverbera muitos conflitos. Então, por isso que eu acho ele tão importante, e o caráter progressista lá do século XIX ainda é muito necessário. Nós ainda vivemos num espaço cheio de preconceitos e cheio de conflitos. Verônica, será verdade aquilo que ele conta sobre a sua permanência na selva? Será verdade ou será muito, enfim, composto literariamente? Porque é um relato impressionante. Sim, eu não tenho como ter a certeza sobre isso, né? O quanto de fantasia tem ali, o quanto de verdade tem.
Mas eu penso que, apesar dele ter acrescentado, né, a pena de escritor, um pouco de exagero em alguns relatos que ele faz, principalmente lá no prefácio de Cantos Matutinos, o prefácio é muito interessante, e quando ele fala das peraltices, né, e de tudo aquilo que ele enfrentou, mas é fato que o que ele conta sobre a escravidão branca, apesar de pouquíssimo falada, em periódicos do século XIX, a gente comprova essa denúncia da escravidão branca. Isso é comprovado. Também é comprovado essa questão, né? Esse fato dele ter sido um andarilho e depois ter encontrado o poema num cesto, porque também nos estudos, inclusive, quando eu falei do Manuel Gomes de Amorim, o irmão dele que se tornou livreiro, há pesquisa sobre o Manuel e sobre a intensa circulação de obras literárias na Belém oitocentista e também vindo para a região do Amazonas. Há estudos muito interessantes mostrando que existia um fluxo de obras literárias justamente por essa questão da proximidade e do caráter de administrações separadas, né, dessa região do Grão-Pará, como eu apontei na fala, sendo diretamente direcionada para Lisboa por mar, por ser um percurso até mais curto do que é o Rio de Janeiro. Então, há muitas pesquisas já através de circulação de obras literárias, que existia um grande número de obras circulando nessa Belém oitocentista. E aponto os estudos da professora Germana Salles, lá da UFPA, que trabalha com a imprensa do Pará, entre outros colegas do grupo de trabalho dela, do grupo de pesquisa. Então, eu creio que, de fato, ele teve acesso à obra, né, de Garrett nessas andanças, né, por comunidades. Agora, há ali, aqui e acolá, um certo exagero. Mas ele mesmo depois vai dizer que as pessoas apontam que há um certo exagero no prefácio de Cantos Matutinos. Mas quando ele vai fazer o prefácio de Ódio de Raça, ele diz que ele não exagerou, que ele pintou o natural. Então, é ele mesmo querendo dizer que procurou ser o mais fiel possível a tudo aquilo que ele viveu. Obviamente que ele vai escrever tudo isso num momento posterior, relembrando aquele período da adolescência, né? Enfim, então a gente não tem como precisar até onde vai aí a ficção e a história, né? Mas eu sou muito fã da obra dele e gosto demais da forma como ele olha para esses conflitos do século XIX. Bom, creio que chegamos ao final do nosso tempo. Eu penso que as três professoras deram um contributo muito interessante e muito produtivo a este congresso e espero revê-las em outras ocasiões e em nome do congresso da Abraplip despeço-me de todas, também do público que nos está a ver e uma saudação especial para o nosso host, o Thales, que está aqui sempre atento e auxiliar-nos em todas as dificuldades. Muito obrigada. Obrigada, boa noite. Muito obrigada. Boa noite, conforme. Boa noite. Boa noite. Foi um prazer. Foi um prazer, muito obrigada. Obrigada à coordenação perfeita da Maria Helena também, né? Obrigada. Sim, e para mim é um grande prazer estar aqui com todas vocês e quero muito encontrá-las em outros momentos, viu? Muito obrigada mais uma vez. Pois seguimos em contacto. Boa noite. Adeus, boa noite. Adeus.